Olá, eu sou o Paulo Mendes da 4Wheel Drive Solitaire e o Takashi, o meu companheiro desta viagem. Estamos no, penso, terceiro dia deste Solitaire. O dia hoje foi intenso. 40 anos, quando se faz 40 anos, é importante. E o Henrique Sousa, da Auto Sem Limites, está hoje de parabéns. Depois é de postar um vídeo sobre esse mesmo manhã. Se estão a ver este vídeo agora, epá, inundem o Facebook do Henrique, da Auto Sem Limites, com mensagens de parabéns, que ele vai gostar, que ele já foi apanhado hoje de surpresa. Estamos já em terras espanholas, na Andalucia. Para variar aqui, o tempo está sempre bom, quente. Hoje está um bocadinho de vento, mas este camping que escolhemos está bastante abrigado. Está a faltar ou o rumo ou a marula hoje. Ainda tentámos passar na fronteira de Algeciras para ver se íamos para Marrocos, mas a sinalética está sempre a dizer que está tudo fechado. Quero só agradecer as mensagens que tenho andado a receber ao longo do dia, nomeadamente de que estão a fazer. Uma dica que vos dou, para comecem a aproveitar os fins de semana que vão começar já na quinta-feira, fins de semana grandes. Vão com a vossa família, sozinhos, com o cão, pá, como quiserem, mas comecem a aproveitar, porque realmente esta liberdade de podermos andar outra vez de um lado para o outro é excelente. Nós estamos disponíveis para todas as questões que tenham, temos material à vossa espera no nosso showroom, desde as tendas, os trailers, sanitas químicas. Eu acho que toda a gente devia começar a ter as sanitas químicas quando não vêm para par de campismo. Nós continuamos a apostar nos pares de campismo até o artigo 50 ser alterado, bem como novas medidas também mudarem aqui para o resto da Europa. Mas até agora temos ficado em parques fantásticos. E eu hei de fazer uma rubrica de todos os parques que a gente vai passando, o que aconselhamos. Ontem estivemos em Albufeira, no parque de campismo, top. Tem sempre espaço, nunca está cheio. Malta, estamos juntos. Até já.